A Clínica de Reabilitação Casa do Pai está localizada em Mossoró, um espaço dedicado à recuperação e bem-estar de pessoas que vivem em situação de rua. Com uma área construída de mais de 4.800 metros quadrados, nossa clínica está preparada para oferecer um ambiente seguro e acolhedor para até 60 internos. Em breve, com capacidade maior na ala feminina que está em construção. Nossos quartos são equipados com beliches, guarda-roupas e ventiladores, garantindo conforto e organização para todos os residentes. Para momento de lazer e atividade física, a Casa do Pai possui uma piscina semiolímpica e uma quadra poliesportiva, incentivando um estilo de vida saudável e ativo. Valorizamos também a capacitação e o desenvolvimento pessoal. Temos uma área de plantio e 3 galpões destinados a cursos profissionalizantes para preparar os internos para um futuro melhor. A saúde é prioridade. Disponibilizaremos gabinete odontológico, salas para atendimento médico e uma enfermaria completa para cuidar do bem-estar dos residentes. Na Clínica de Reabilitação Casa do Pai, estamos comprometidos com a recuperação e transformação. Na Casa do Pai, cada dia será uma oportunidade para recomeçar. A Casa do Pai será um lugar para resgatar vidas. Faça parte dessa obra e nos ajude nessa missão. Igreja Pão da Vida, a Igreja do Amor. Uma família para pertencer. Eita, Deus maravilhoso, Deus grande, Deus poderoso. Bom dia, povo de Deus, a paz do Senhor Jesus. Deus abençoe sua família, Deus abençoe a sua casa, Deus abençoe a sua saúde e a saúde de toda a sua família. Bom dia, amorzinho. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu pastor. Amor, essa ovelhinha aqui é muito, muito empinada, cabeça para cima. Sim, essa daqui é porque ela olha pro alvo. Essa é direto pro alvo, para Jesus. Bom dia povo de Deus, que nessa manhã o nosso Deus abençoe, venha chegar com aquilo que você deseja, um refrigério, uma cura. Mas eu quero dizer uma coisa para você, nessa manhã, o nosso Deus nunca nos abandona, o nosso Deus é a solução para todas as coisas, amém pastor? Bom dia! Bom dia povo de Deus, amados, hoje nós vamos falar um pouquinho sobre como você fazer para receber a sua bênção, receber a sua vitória. Olha, presta atenção. Quando nós estamos buscando as coisas no mundo, você sempre tem que preparar as coisas para poder conseguir o que você quer. Não é verdade? Quantas pessoas estão aqui me assistindo que já fizeram empréstimos em bancos, em agências de empréstimo? Eles pedem seus documentos, pedem sua declaração de renda, pedem seu quê, tanta coisa pedindo, até liberar aquele dinheiro. A mesma maneira acontece quando você vai financiar uma casa própria. Essa minha casa é minha vida. Financiar um apartamento, uma casa, comprar um carro financiado. Essas bênçãos que nós vamos buscar, essas conquistas que nós queremos para a nossa vida, sempre tem documentos a serem apresentados. Eles querem conhecer nossa vida, querem ou não querem? Querem conhecer nossa vida, querem saber quem nós somos, querem saber se nós temos condições de pagar,
querem saber se somos bons pagadores. E por aí vai, é uma série de coisas, tem muita coisa. E veja que às vezes as pessoas querem receber as coisas de Deus simplesmente assim, sem fazer nada. Olha, se você, quando está negociando com um homem, com a instituição financeira, com uma empresa, a empresa pede todos os seus documentos para poder contratar você e assinar sua carteira, você tem que passar por todo esse processo para receber isso. Você imagine Deus. Quem é mais criterioso, Deus ou o homem? É claro que você vai dizer que é Deus. Quem é que exige mais? Deus. Então, eu quero falar sobre isso, sobre fidelidade, sobre ser fiel. Nós temos um Deus que é fiel, e é fiel ao extremo. Ele é tão fiel que ele mandou Jesus Cristo para a cruz, morrer por nós, por causa da sua fidelidade, por causa da promessa que ele fez lá atrás no Éden. Lembra? Quando Jeová disse: do ventre da mulher nascerá aquele que vai pisar a tua cabeça, a cabeça da serpente, a cabeça do diabo. E nasceu Jesus do ventre de Maria, e foi para a cruz, e morreu, e derramou seu sangue. Tudo isso cumprimento de promessas. Mas só que para que as promessas de Deus se cumpram na minha vida e na sua vida, nós temos que ter compromisso com Deus. Será que se eu tentasse financiar uma casa, um carro, uma moto, sei lá, um terreno, um apartamento, sem provar quem eu era, eles iam me dar isso? Eles iam me entregar esse objeto, essas coisas? Claro que não. Será que Deus vai me abençoar simplesmente porque eu pedi? Independente da minha conduta, independente da minha maneira de ser com Ele? Claro que não. A resposta de Deus, ela vem de acordo com o que nós somos. O próprio Jesus Cristo disse: quem comigo não ajunta, espalha; quem não é por mim, é contra mim. Aquele que me confessar diante dos homens, eu confessarei diante do meu Pai, mas o que me negar, eu vou negar também. Então, isso chama-se de reciprocidade. O que é reciprocidade? Eu dou para receber. Eu não recebo se não dá. Deus não vai abençoar uma pessoa para pegar o que Deus deu a ela e festejar com o diabo, vai? Não. Então, para mim receber de Deus, até porque as coisas de Deus são todas abençoadas, são coisas maravilhosas que vêm para a nossa vida, para encher nossas vidas de alegria. Tudo que Deus nos dá é abençoado, tudo que Deus nos dá prospera, tudo que Deus nos dá tem a glória dele revestida nessas ações de Deus em nossas vidas. E Deus, ele vai exatamente nos dar aquilo que nós merecemos. Mas o que é o principal para mim receber de Deus o que eu estou pedindo? Fidelidade. O que é fidelidade? É ser fiel. É aquela pessoa que não deixa de ser fiel a Deus. E como é que eu sou fiel a Deus? Independente da situação, eu respeito a Deus, eu amo a Deus, e eu não sou fiel a Deus, eu não amo a Deus somente pelo que Ele me dá. Eu sou fiel a Deus porque eu amo Ele como meu Pai, como santo, como quem me salvou, como quem está me levando para Nova Jerusalém. Eu amo, e é por isso que eu sou fiel a Ele. E a palavra de Deus vai falar muito claramente sobre isso. Ser fiel é ser constante, é ser perseverante, é não mudar, seja quais forem as circunstâncias. A fidelidade de Deus, ela é incomparável, porque mesmo que Deus veja que a gente é infiel, mas a palavra diz que Ele continua fiel. Olha aqui o Salmo 33, versículo 4, o que é que diz? Pois a palavra do Senhor é verdadeira, Ele é fiel em tudo o que faz. Ele é fiel em tudo. Aleluia. Tem homens que são fiéis à empresa, trabalha direitinho, cumpre os horários de trabalho, mas não é fiel à esposa. Tem pessoas que são fiéis à esposa, é fiel ao pai e à mãe, é fiel aos filhos, é fiel à empresa, mas não é fiel como amigo. Aleluia. Mas a palavra está dizendo que Ele é fiel em tudo que Ele faz. Aleluia. Olha o Salmo 36, versículo 5. O teu amor, Senhor, chega até os céus,
e a tua fidelidade até as nuvens. Está dizendo que Aleluia. O amor de Deus está em toda parte, nos altos céus, nas nuvens, em todo canto. E é claro que Deus, sendo fiel e sendo santo, Ele quer também que eu acredite nele. Veja aqui Hebreus capítulo 10, versículo 23. Apegue-nos com firmeza à esperança que professamos, pois aquele que prometeu é fiel. Pronto, Aleluia. Deus prometeu. Quantas pessoas não existem, irmãos, que têm promessas de Deus, mas não duvida, vacila, Aleluia. Não acredita? A palavra de Deus, ela é tão clara com relação a isso. Deixa eu mostrar para vocês aqui só uma passagem no livro de Tiago. Tiago, irmão de Jesus Cristo. Tiago vai exortar sobre a fidelidade nossa. Ele diz assim, Tiago capítulo 1, versículo 6. Peça, porém, com fé, não duvidando, porque o que duvida é semelhante à onda do mar, que é levada pelo vento e lançada de uma para outra parte. Quer dizer, fica cocheando em dois pensamentos. Não pense tal homem que receberá do Senhor alguma coisa. Ele está dizendo assim, aquele que tem a fé vacilante. O que pode ser explicado como uma fé vacilante? É aquela pessoa que de manhã ela acredita, à tarde já não acredita mais, à noite já está acreditando. Aquela pessoa que não tem estabilidade. Veja aqui o que diz o Salmo 86, versículo 15. Mas tu, Senhor, és Deus compassivo e misericordioso, muito paciente, rico em amor e em fidelidade. Você sabe o que, é que essa palavra está dizendo? Que Deus, Ele é compassivo. Ele é um Deus que compreende. É um Deus que ama e sabe que às vezes nós duvidamos. Lembra da oração do pai do filho lunático? Ele disse para Jesus, Senhor, me ajude na minha incredulidade. E Deus curou o filho dele. O ajudou, concedeu a ele o que ele queria. Se você, meu amado irmão, minha amada irmã, às vezes tem uma fé que está em meio a dúvidas, diga para Deus, Senhor, me ajude. Aleluia. Me perdoe, Deus, porque às vezes eu duvido do que o Senhor possa fazer por mim. Me perdoe, Pai, porque eu quero crer, Senhor, porque eu sei que Tu és Deus. Nós precisamos dizer isso. Olha 2 Timóteo 2,13. Se somos infiéis, Ele permanece fiel, pois não pode negar-se a si mesmo. Ele não pode negar a Ele mesmo, Ele é Deus. Ele é fiel. Olha o que diz aqui o Salmo 89, versículo 8. Ó Senhor, Deus dos exércitos, Aleluia. Quem é semelhante a Ti? És poderoso, Senhor, envolto em Tua fidelidade. A palavra está dizendo, quem é que se compara a Ti, Deus? Quem é fiel como o Senhor? Quem é que é fiel como o Senhor? Quem é que tem, Deus, essa maneira de ser, de nunca negar-se a si mesmo? A palavra diz que quando nós somos infiéis, Ele permanece fiel. Meu amado irmão, minha querida irmã, o segredo principal para receber de Deus é quando somos fiéis a Ele. É quando às vezes, mesmo em lágrimas, mesmo em choro, mesmo em prantos, mesmo em angústia, nós somos fiéis. Você quer ver um grande exemplo da Bíblia? Ainda ontem eu falei isso no culto lá. Foi Jó. Restou para Jó feridas e um caco de telha. E até a esposa dele, ele estava com seus amigos contra ele. Os amigos de Jó diziam, você só pode estar em pecado. Aleluia. Você está passando por tudo isso. É Deus te castigando, você está em pecado. E a esposa dele disse, o que te resta mais? Tu ainda vai ser fiel? Nega este teu Deus e morre, homem. Aleluia. E ele disse, tu és uma louca, como uma louca tu falas. Eu receberia o bem de Deus e não o mal? Se coçando com aquele caco de telha. As feridas abertas em seu corpo, elas eram tão cruéis que ele passava o caco de telha para coçar aquelas feridas em meio a dores. Mas ele dizia, o meu Redentor vive e se levantará ao meu favor. Olha que fidelidade. E qual foi a recompensa de Jó? O dobro de tudo aquilo que ele havia perdido. Aleluia.
Amado irmão, querida irmã, nós estamos dando a você a receita. É verdade. A receita. Olha o Salmo 91, versículos de 3 a 6. Ele o livrará do laço do caçador e do veneno mortal. Ele o cobrirá com as suas penas e sobre as suas asas você encontrará refúgio. A fidelidade dele será o seu escudo protetor. Você não temerá o pavor da noite, nem a flecha que voa de dia, nem a peste que se move sorrateira nas trevas, nem a praga que devasta ao meio-dia. Esse salmo, irmãos, é o salmo que Moisés fez, sabe aonde? Aleluia. Esse salmo é de Moisés. Moisés salmodiou, cantou. Salmos são cânticos. Ele cantou este salmo no deserto. Aleluia. Ele estava no deserto. Deserto, irmão, sem supermercado, sem farmácia, sem loja, sem nada. Sem olha nada o que ele disse. Ele vai te livrar de tudo. Isso é fidelidade. A fidelidade de Moisés levou Deus a mostrar para ele a sua glória, como você pode ver em Êxodo 33. Olha o que diz 1 Coríntios 1:9. Fiel é Deus, o qual chamou a comunhão com seu Filho Jesus Cristo, nosso Senhor. Fiel é Deus, mesmo Aleluia. Sem nós merecermos. Mesmo infiel. Ele chamou a gente para ter comunhão com Jesus Cristo. Salmo 92, versículos 1, 2 e 3. Como é bom render graças ao Senhor e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Anunciar de manhã o teu amor leal e de noite a tua fidelidade, ao som da lira de 10 cordas e de cítara e da melodia da harpa. Como é bom louvar a Deus, agradecer, cantando louvores a Deus. Aleluia. Agradecendo, cantando, quer dizer, agradecer com alegria a Deus. Aí alguém, o inimigo, por exemplo, ele gosta de colocar no nosso coração que nós somos pecadores e não merecemos. Não merecemos a mão de Deus sobre as nossas vidas. Ah, ele Aleluia. Gosta disso. Mas aí a palavra de Deus vem nos dizer o contrário. Olha o que diz aqui 1 João 1:9. Se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda injustiça. Aleluia. Pois é. Muitas pessoas param de andar com Deus achando que não merecem mais o seu perdão. O inimigo diz: Deus não quer nada com você não. Você não presta. Deus não quer saber mais de você não. Pode esquecer Deus. Ele não quer mais saber de você. Mas olha o que é que diz a palavra. Se confessarmos, ele é Nossa, fiel e justo para nos perdoar. Aleluia. Então não arranje desculpas para não ser fiel a Deus. Não arranje desculpas para não caminhar com Deus. Porque Deus sempre fala do seu leal amor por nós. Olha o Salmo 108, versículo 4. Porque o teu amor leal se eleva muito acima dos céus. E a tua fidelidade alcança as nuvens. Não tem Aleluia. Conversa não, irmãos. Deus, ele é fiel. Deus vai ouvir o seu clamor, a sua oração. Vai ouvir o seu lamento, a sua angústia. Deus vai dar a você aquilo que você tem buscado. Aquilo que Deus, parece impossível. Ele tem vontade de ver todos os seus filhos bens. Todos bem, todos. Pastor, e aí? Aí se você acha que não é merecedor, comece a falar com ele e dizer: Deus, eu preciso. Aleluia. Eu preciso do seu perdão, preciso do seu olhar. Eu preciso que o Senhor olhe para mim, Deus, e me dê, Senhor, aquilo que eu tanto almejo. Aleluia. Comunhão contigo, intimidade com o teu Santo Espírito. Aleluia. Vamos orar agora? E a nossa oração vai ser uma oração para pedir a Deus exatamente isso. Comunhão. Abra os olhos e creia, né, pastor? Se ele prometeu, ele vai cumprir, ele é fiel. Essa manhã, o nosso Deus está dizendo que ele é fiel e receba o seu milagre. Aleluia. Ore conosco, igreja. Pai, nós somos fraquinhos. Aleluia. Mas nós te amamos, Pai. Deus, o Senhor sabe, o Senhor conhece o interior de cada um de Sim, nós. Meu Deus. A tua palavra diz, Deus, que o Senhor nos sonda. A tua palavra diz que o Senhor olha para nós com um olhar compassivo, um olhar de misericórdia. É, Deus, muitas vezes erramos, fugimos dos teus caminhos, do teu chamado. Sim, meu Pai.
Mas o que alegra o nosso coração é saber que Tu perdoas, Pai. Sim, meu Deus. O Senhor perdoa nossas falhas, compreende a nossa fraqueza. A Tua palavra nos alegra o coração. Falando do Teu amor, Deus, do Deus que não nos rejeita, do Deus que não nos deixa, do Deus que não nos abandona, Pai. Paizinho querido, Deus amado, Deus maravilhoso, eu queria, Deus, pedir em nome de Jesus Cristo que o Senhor visitasse os corações. Os corações que estão tristes. É, Paizinho, passará o céu e a terra, vai ter Deus, que o Senhor falasse aos Teus filhos e filhas que a cadeira que eles abandonaram está, sim, meu Deus, livre, vazia, esperando voltar. É, Pai. Muitos corações tristes escutam esta oração. Corações que precisam, Pai, ouvir a Tua voz e sentir a Tua presença. Sim, meu Deus. Porque, Deus, sem a Tua presença nós não somos nada, Deus, nada, nada. Então fala a Teus filhos e filhas nesta oração, dizendo: volte. Aleluia. Eu estou aqui esperando. Aleluia. Enche de alegria as Tuas filhinhas, Pai, que estão lamentando a perda dos seus casamentos, dos seus empregos, pais e família que estão desempregados, aqueles que estão enfermos, Deus, aqueles que estão, sim, nos leitos hospitalares ou em casa, mas padecendo, assim, sofrendo dores, Deus, os que estão nas prisões, sofrendo a solidão de uma cela, o abandono, sim, Senhor, sentindo saudade da sua família, as noites são longas, os dias são enormes, sim, mas a Tua palavra nos diz que Tu és o Deus de toda a terra. Aleluia. O Deus dos montes e dos vales. Sim, Jesus. O Deus que pode todas as coisas. Então, Pai, abençoa Teus filhos. Sim. Abençoa Tuas filhinhas. Estende a Tua mão. Socorre aqueles que estão precisando de recursos. Deus, os que estão precisando, Senhor, da Tua provisão, da Tua providência. Os que estão precisando de portas abertas, Deus, abre as portas e abençoa o Teu povo. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus, Pai. Abençoa nossos dizimistas, Deus, nossos ofertantes, Teus filhos e filhas. Abençoa, que com tanto, Pai, amor no coração nos ajuda a fazer a Tua obra. Multiplica, Pai, na vida deles. Enche-os de paz, de saúde, de felicidade. Enche-os da Tua luz poderosa, Senhor. Abençoa a saúde, a família de quem nos ajuda, Deus. Abençoa os que têm votos e propósitos. Abençoa, meu Pai, todos, Pai, que ama a Tua obra. E que sabe que essa obra, Pão da Vida, é uma obra que nasceu no Teu coração. Sim, meu Pai, cuida do Teu povo. Abençoa, Deus. No nome santo do Teu Filho amado Jesus. E que tudo seja, meu Pai, para a glória do Teu santo nome. Sim, Deus. Abençoa os que têm votos e propósitos. Abençoa todos que desejam abençoar esta obra. Abençoa nossos pastores e pastoras, nossos obreiros, nossas ovelhinhas de perto ou à distância. Abençoa, meu Deus. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Amém, Paizinho querido. Amém, Paizinho querido. Amém. Glória a Deus. Olha. Nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus e por vocês. Beijo no coração. Beijo. Beijo nas ovelhinhas. Um abraço cheio do Espírito Santo. Sim. Deus abençoe vocês poderosamente. Em nome, de Jesus. Daqui a pouco, pastor Gabriel Bátulo e o Bom Dia Jesus. Logo depois, pastor Chico Chagas, pastora Ângela e o Culto no Lar. E dizendo mais uma vez, hoje você tem a oportunidade de passar o dia com Jesus. Amém? Amém. Ah, deixa eu pedir, inscreva-se aqui no canal. Compartilhe. Dê o seu like e compartilhe. Eu gosto de dizer sempre, para lembrar, de graça, você não paga nada. É só o cliquezinho. Inscreva-se aqui, dê o like para dizer que você ama Deus. E compartilhe com o maior número de pessoas possíveis para alcançar mais almas para o reino de Deus. Obrigado, Deus abençoe. Fica na paz. Em um mundo agitado, onde muitos enfrentam a solidão e o abandono, há um lugar que brilha como um farol de esperança. Um refúgio para os que perderam seus lares. Um abraço caloroso para os que foram esquecidos. Bem-vindos à Clínica de Reabilitação Casa do Pai. Cada tijolo colocado é um ato de amor.
Cada detalhe deste lugar é uma extensão da esperança de uma vida melhor que está por vir. A Casa do Pai foi erguida não apenas com concreto, mas com alicerces de solidariedade, compaixão e generosidade. A Casa do Pai é um lugar de recomeço, de redenção, onde cada irmão que vive em situação de rua é convidado a escrever um novo capítulo em suas histórias. Um lugar onde veremos testemunhos vivos da graça de Deus, histórias de superação e renascimento. Junte-se a nós nessa missão de resgatar vidas. Igreja Pão da Vida, a Igreja do Amor, uma família para pertencer. A Clínica de Reabilitação Casa do Pai está localizada em Mossoró, um espaço dedicado à recuperação e bem-estar de pessoas que vivem em situação de rua. Com uma área construída de mais de 4.800 metros quadrados, nossa clínica está preparada para oferecer um ambiente seguro e acolhedor para até 60 internos. Em breve, com capacidade maior na ala feminina que está em construção. Nossos quartos são equipados com beliches, guarda-roupas e ventiladores, garantindo conforto e organização para todos os residentes. Para momento de lazer e atividade física, a Casa do Pai possui uma piscina semiolímpica e uma quadra poliesportiva, incentivando um estilo de vida saudável e ativo. Valorizamos também a capacitação e o desenvolvimento pessoal. Temos uma área de plantio e 3 galpões destinados a cursos profissionalizantes para preparar os internos para um futuro melhor. A saúde é prioridade. Disponibilizaremos gabinete odontológico, salas para atendimento médico e uma enfermaria completa para cuidar do bem-estar dos residentes. Na Clínica de Reabilitação Casa do Pai, estamos comprometidos com a recuperação e transformação. Na Casa do Pai, cada dia será uma oportunidade para recomeçar. A Casa do Pai será um lugar para resgatar vidas. Faça parte dessa obra e nos ajude nessa missão. Igreja Pão da Vida, a Igreja do Amor, uma família para pertencer.